Olá, eu sou Eliel Lucas de Menezes, sou estudante de licenciatura em música pela Uninter Polo aqui de Dois Vizinhos. Meu RU 3312161. E hoje estou aqui para gravar mais um portfólio sobre o efeito sonoro eco. Mas para compreender esse efeito sonoro, vou abordar alguns tópicos que está aqui no quadro, uma pequena definição. Então, o som é a interpretação pelo cérebro da vibração transmitida em um meio elástico, produzida pelo movimento de um corpo. E esse meio elástico, então, corresponde a um material capaz de voltar à sua forma original depois de deformado. Exemplo, o ar. E a fonte emissora entende-se pelo um objeto ou até mesmo o ser humano. Um objeto que produza som. Né? E para entender então o efeito eco, precisamos também compreender a persistência sonora. Essa persistência sonora é o mínimo intervalo de tempo necessário para que o ouvido humano consiga perceber o som emitido por fonte sonora distinta. E esse tempo é de 0,1 segundo. Então, o efeito eco ocorre então quando o som refletido em um obstáculo é superior ao efeito sonoro da persistência, que é de 0,1 segundo. Então aqui temos um exemplo aqui no quadro, exemplo aqui, fonte sonora, um objeto que produz essa fonte sonora. Então em rosa, o som sai em direção ao obstáculo. Aí ele bate lá no obstáculo e retorna à sua forma original. Então esse efeito é chamado de eco. E esse tempo percorrido é superior a 0,1 segundo. E temos um outro efeito, que é a reverberação. Que esse tempo percorrido aqui, ele é menor que 0,1 segundo. Então, ele ocorre esse outro efeito ao contrário, que é a reverberação. Nosso ouvido, então, não é capaz de compreender esse tempo, que ele é muito rápido. Então, ele é menor que 0,1 segundo, então é o reverb. E maior que 0,1 segundo se chama o eco, que ele dá a impressão de a gente ouvir um outro som logo em seguida, que você não compreende esse som. Então, a partir do som original transmitido, ele vai bater no obstáculo e vai retornar ao nosso ouvido num tempo aí maior, então a 0,1 segundo. Então, para compreender melhor esse exemplo do efeito eco, a minha proposta é ir em um espaço da casa, em dois espaços diferentes, um em que tenha móveis e outro onde não tenha móveis. Então, eu estou em uma parte aqui da casa que está em construção, não tem móveis ainda, e eu vou fazer o experimento, então, contar até 3 e bater 3 palmas. Então, vamos lá? 1, 2, 3. Então, aqui é outro espaço, que seria um quarto, onde tem roupeiro, onde tem os móveis. Então, vamos ver a diferença do som. 1, 2, 3. Então, como podemos aí observar os dois exemplos aí do eco. Então, no primeiro espaço onde não tinha móveis, tinha mais efeito de som. E onde tinha a presença de móveis, então um som mais curto. Então essa foi a conclusão aí do efeito eco, os experimentos aí para compreender esse efeito.